Você não tem como protegê-la pra sempre. Não importa o quanto você tente. Não importa quantas pessoas você mate, ela vai crescer, Joel. Você vai morrer e ela vai embora. E depois, tudo porque ela vive num mundo destruído que você podia salvar. Sinto muito. Espera. Não me mata. Você só iria atrás dela.